O Coritiba tenta agora uma brecha no meio. A bola metida na frente, bola muito forte. O goleiro sai e chega junto com ele. É pênalti! A bola metida lá pra dentro da área. Apareceu o Robson. O goleiro saiu, foi no pé dele, fez o pênalti! No finalzinho e tem amarelo pro goleirão do time do Sport. Fica inconformado o Maílson numa bola que foi enfiada depois de tudo mais claro por ali. Apareceu dentro da área o atacante do Coritiba, foi tocado. Penalidade máxima, Jairo Júnior! E muito mérito do Robson. Ele pode não estar fazendo um grande jogo. O Maidana praticamente anulou ele o jogo inteiro. Mas ele tem um mérito. Ele não desiste. Uma bola perdida. Ele deu um pique. O zagueiro não acompanhou. O Maílson saiu. Meu, na dúvida, o Robson chega na frente, dá um toquezinho e é tocado por baixo pelo goleiro, que sequer reclamou. O pênalti é indiscutível. No limite da grande área, pelo lado esquerdo, o Robson sofreu o pênalti. O Coritiba tem a chance no finalzinho. Cartão amarelo para o Maílson. No finalzinho, o Coritiba tem a chance de sair com a vitória. Sabino, principal jogador do Coritiba na temporada, pega a bola, ajeita com carinho. O Coxa tá a ponto de vencer o jogo, Jaci. Fernando Gomes, e o pênalti, Fernandão. Foi pênalti. O goleiro nem reclamou, ele pegou fora. Não tinha nenhuma necessidade, era só parar. O Robson estava quase na linha de fundo. Os deuses do futebol olharam para baixo e disseram: e Sabino, Jorginho, Sabino, vamos te proteger. Sabino, pênalti. Vai ser cobrado. Sabino vai para a cobrança. O goleiro no meio do gol. Tomou distância ali. Sabino, ele tem feito gols. Ele cobra pênaltis. Ele está na bola de novo. 48. Vai terminar o jogo. Pênalti cometido aos 47 pelo goleiro Maílson. Jogo ruim, sofrível, horrível. Mas o Coritiba pode vencer. Se fizer 1-0, três pontinhos importantes. Sabino toma distância. Está na linha frontal ali da grande área. Autorizado. Correu para a bola. Deu aquela pisadinha. Correu para ela. Perna esquerda. Bateu para o gol. Olha o gol. Tá lá. Bater pênalti correndo, dando aquela pisadinha, aquele saltinho. O goleiro cai, ele cutuca pro lado contrário, abre o marcador. Maílson pra esquerda, bola pra direita. Aos 49 de pênalti pra salvar o jogo ruim. O Coritiba faz 1-0. Sabino é o nome do gol e bateu com a categoria que só ele tem mostrado nas cobranças de faltas máximas. Pra fazer 1-0 pro Coritiba. E agora o Sport vai todo maluco lá pra frente. Vai de qualquer jeito, os zagueiros todos subindo. O Coritiba tá vencendo a segunda. Não faz um bom jogo, aliás, um jogo horrível. Mas o Sabino foi lá, tá 1-0 pro Verdão. O Arthur deu mais um aí, Juninho!